jogando por mal, Thiago, também o Lucas Fonseca, bola alçada, toque, gol! É muito bom na de cabeça, faz muitos gols, sempre fez muitos gols no ABC, no Fluminense. Mandou direto, defesa saiu, tá valendo, goleiro deu condição legal, é o Edson pra fazer! Olha a cobrança, vai subir o Hernani, tem desvio! Vai a linha de fundo, condição legal, cruzamento para trás, olha o gol! Tá na rede! De pé em pé, antes do Iago chegou o Edson, recuperou. Levantou de novo, corre o Edson. Bola levantada, cabeçada, vai Everton, sensacional! Muito espaçado em campo, muito desorganizado em campo. Outra roubada de bola do Edson. Acaba chegando o Patrick, devolve no Bruno Ramires, vai pro fundo, cruzamento por baixo. Bateu na zaga, é arremesso. Deixa curto ali com o Edson, tome bola longa. Tentativa com o Rodriguinho, antecipou bem o Edson. Camacho tentou o Rodriguinho no meio do caminho, o Edson cortou, Romero rasgando por ali, o Edson manda a bola para fora. Olha o Rodriguinho, tentou uma cavadinha ali para levar um chapão em cima do Edson, o Edson briga, ganha o lance. Bateu ali pelo meio no Camacho, bola meio na fogueira, Camacho tentou salvar, mas não deu, o Edson chegou primeiro. Trouxe por dentro, evitou a marcação do primeiro, chegou ali na cobertura, o Edson, a bola ainda pegou no Cleison. A marcação ganhou a primeira, na sequência veio recuperando tudo ali, o Edson domina para o Bahia. Vacilou Giovanni Augusto, a roubada de bola do Edson, Regis tocou. Toca para o Cleison, vacilou, foi desarmado. Giovanni Augusto para o Guilherme Arana na grande área, chegou dividindo por ali o Edson. Tentativa com o Rodriguinho, antecipou bem ali o Edson para fazer o corte. Aí o Rafinha ganhou, fez o cruzamento para a área. A bola bateu no Edson, saiu, agora é escanteio para o Cruzeiro. Toca com o Mendoza, Edson recebe de volta, inverte a jogada. O Raniel tentou tocar para trás. A bola vai saindo, linha de fundo, bateu no Edson e com isso é escanteio. Tentou o toque para o Thiago Neves. Estava esperto, estava ligado o Edson. Mendoza manda para a área, manda por cima o desvio. Fábio caiu na bola. Lucas Fonseca sobra, William Correia. Foi apertado ali pelo Edson. André Lima ajeitou de peito para o Trellis. Mas veio o homem do Bahia e roubou.
Roger. E cortar o Edson. Edson. Olha o Pimpão, que lindo drible, entrou na área, fez um passe para trás e o Edson coloca para fora. Mais uma vez Bruno, pega a marcação em cima dele. Tentou o passe, bate na marcação do Edson. Tenta o drible para cima do Bruno. Mendonça. Matheus Vital. Paulinho. Matheus, vai na dividida, tranco legal. Ramon jogando pela segunda vez. Chuveiro. Aí o Edson subiu. Escorou para trás. Aí o Mangue Escobar. No duelo ele perde para Edson. René Júnior ajeita de cabeça, Edson. Olha o passe do Edson. Cabeça do Eduardo Edson. Igor escapou bonito, mas tinha a cobertura do Edson. Luiz Fernando tocou para dentro, travou bem, bloqueou bem ali a defesa do Bahia. E o Dinho desarmado. Pará. De novo o Edson, se impõe ali com o peito. De novo com o Cueja, aperta Edson, vai no chão, né? Insistiu tanto o Edson que roubou. Afastou o Trauco. Everton, cobertura do Edson. Antecipação do Edson e a bola não chegou no Diego. Tirou Wanderson de cabeça, Guilherme, Edson roubou a bola, tocou para o Zé Rafael. Tenta a finta, Guilherme está de frente, pode experimentar, foi travado na hora do chute. Edson foi por baixo. Aí fica só na marcação, a distância, Guilherme tenta o lançamento, tirou, bem colocado o Edson.